O que significa os emojis de dois dedos tocando no TikTok? Quer saber mais? Eu sou o Carlos Henrique, dono do canal Henrique Tutoriais. Se inscreva, deixe o like e compartilhe o vídeo sem enrolação e vamos direto para o vídeo. Os dois dedos indicadores juntos que começaram no TikTok agora se transformaram em um meme que estão no Twitter. O TikTok se tornou um novo centro de tendência, desafio de mania de dança e também introduziu uma série de novas frases que agora estão se espalhando pelo Twitter e o Instagram. A nova tendência de memes no aplicativo envolve emoji de dois dedos apontando um para o outro. O que isso significa? Bom, vamos lá. Colocá-los juntos pode indicar ações quando você se culpa ou tem algo desconfortável de falar, um assunto doloroso, algo difícil de expressar, algo que incomoda e é difícil de expressar. Essa combinação pode mostrar que você sofreu algumas injustiças ou queixas, tá? O outro significado também que a maioria das pessoas concorda é que significa tímido, como se você estivesse mexendo os dedos nervosamente, tá? A sequência de emoji pode ser usada se você está prestes a fazer alguma pergunta suave para alguém ou se você está se sentindo tímido, tá, pessoal? Eu vou deixar o link da matéria completa na descrição do vídeo, caso vocês queiram o significado desse emoji, tá? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e obrigado e fui!